Aí ó, vamos ver como ficou o barulho da Dream 96. Coloquei agora aqui, ó, roncar alumínio. Pelo menos eu não tinha achado nenhum na internet. Acabei achando aqui numa motopeça aqui em Jacareí. Ficou show, ao meu ver ficou bem legal. Na estrada não ficou enjoativo, ficou bem bacana. Embaixo ele grita bastante. Em alta acaba sendo, andando acaba sendo a mesma coisa do original. Pouca coisa diferente. Vamos ver. Isso aí, achei que ficou bem legal. Parece até um pouco da 250. Com roncar, com boca 8. Ficou bacana mesmo. Isso aí.